as duas bebezinhas comendo. Olha, pessoal, que linda. As duas bebezinhas comendo, apopotando, as duas bebezinhas, olha que fofa. Toda meladinha. Olha a Heloísa, Maria Heloísa. Não me susto, não susto. Tá gostoso, tá? Tá gostoso, Alice? Tá. Alice acabou de acordar, pessoal. Olha, já tá... Ô pessoal, a Alice não sabe falar ainda, porque a Fernanda é bebê. Quando ela crescer, ela vai ser cantora. Quando ela crescer, ela vai querer ser cantora, E você? Eu não, de jeito nenhum, porque eu já cresci. Você quer ser o quê? Eu vou ser um piloto. Oi pessoal, tá? Eu também. Meu irmão vai ser da Que delícia! Mande beijo. Mande beijo. Cadê a Maria Alice? Achou! Cadê a Maria Alice? Achou! Cadê a Maria? Achou! Faz você agora. Faz. Cadê a Maria? Maria Alice, cadê? Achou! Vem com a mamãe. Chega, mamãe. Chega. Chega, Alice. Dá pra mamãe. Vamos montar o quebra-cabeça. Vamos. Não se esqueça de dar o seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho e comentar e mandar esse canal para todos os seus amigos, para ele compartilhar e se inscrever no canal e ainda dar o seu joinha.